Fala galera, estamos aqui de filhotinho da Blue e saca só, aqui eu estou com a Delta. Olha só, a Delta aqui. Pelo menos é muito parecida, sério. É verdade. E a Blue tá no meio do mato, eu não sei exatamente pra onde ela foi. Eu acho que ela tava por aí, ó. Não sei, ela correu pra cá, aí você perdeu já. E estamos também com outro filhotinho, ele tá bem ali. E eu tô com muita fome, então a gente vai ter que caçar alguma coisa, vamos ter que procurar comida, de repente tomar algum território. E eu tô vendo já um Avaceratops, vai ser perfeito pra nós. Tá, tá aqui a Delta junto com a gente. Vambora então, né? Daqui a pouco a Blue chega aí. Ela foi pra lá, galera. Não sei por que ela correu pra lá, mas deve estar chegando daqui a pouquinho. E aliás, tem outros Utahraptores aqui na doca. A gente tá com uma companhia muito gigante, sério. Muito grande. Ali, ó. Vamos caçar aquele avinho ali, ó. Caça o avinha. Pega ele. E a Delta entendeu. Muito obrigado. Ih, só tá ameaçando. Não, é pra caçar. Desculpa, galera. Ela não tem a peripécia da caça que a Blue tem. Good. Good. Como é que é? Ah, não. Ela foi lá, ó. Tá mordendo. Aí tá atacando. Perfeito. Opa, tá vindo pra cima de mim. Eita, nossa. Acabei cercando, velho. Caiu. Aê. Perfeito. Vamos se alimentar agora que eu tô precisando. Muito obrigado aí, Delta. Valeu mesmo. Tá chegando até o filhotinho aqui. Isso aí, se alimente, menino. Tá gostoso. Eita, nossa, acabou de chegar outro Uta ali, ó. A nossa galera ainda tá no meio do mato patrulhando o alimento. Aquele ali não faz parte do nosso grupo. Mas ele parece amigável. O Tinha correndo ali, ó. Daqui a pouco a Blue chega aqui e bota ele pra correr, se ele for hostil. Tem outro Uta aqui, ó. Tá enchendo de Uta mesmo. Tem uma galera aqui que não faz parte da nossa família. Vou mandar amizade pra esse Uta aqui, ó. Amigo. Volta aqui, amigo. Vem aqui. E o cara tá indo embora, velho. Tá ignorando a gente. O cara. Aí, mandando amizade. E vai saltar lá. Vamos saltar também. Ó. Oh, não consegui, sou muito pequeno. Ué. Caraca. Ih, passou um raio ali sinistro. Nossa, só porque eu não consigo subir aí. Caraca, tão zoando a gente, velho. Só porque a gente é pequeno. Que bullying. Já chega. O bicho vai pegar. Aí, ó, galera. Finalmente. Chegou aqui. Olha só que beleza, eu falei. Não era fruto da minha imaginação. Tinha uma Blue aqui também, ó. Mandar amizade. Aí. E aí, mãe, o que, que tu vai fazer? Eu sei que é meio bizarro, porque na verdade é macho por causa da skin, mas vamos usar a nossa imaginação aqui, né, galera? Imaginação. Vou mandar amizade agora? E aí? Azar! Beleza. Vou correr aqui, ó. E daqui a pouco... Nossa, eu preciso tomar água agora que eu vi. Vamos correr pra cá? Vou sair gritando socorro. Pra alertar que a gente precisa se movimentar. Aí, estão vindo. Beleza. Perfeito. Isso. Me sigam. Pra cá. Vamos aproveitar e comer aqui, né? Claro. E aí depois a gente vai tomar água ali no laguinho ali em cima. Chega aí, Blue. Já estamos 0976. Perfeito. Vamos começar a exploração aqui. A Blue tá junto com nós, a nossa mãe. E eu não sei pra onde foi a Delta. E nem aquele outro carinha que tava com nós. Na verdade, eu não sei nem onde foi toda aquela galera que tava com a gente. Desapareceram. Ah, tá aqui a Delta, ó. Passou pra lá, ok. Vamos dar uns gritos aqui. Tentar localizar os outros. Cadê a galera, véi? Vamos seguir aqui a Delta. Eu acho que ela tá indo lá pros lagos grandes. E vai ser bom pra gente até, né, se reabastecer um pouquinho. Isso aí, Blue. Vai comigo. Me protege. Creation is an act of sheer will. Life will find a way. Aí, galera, finalmente vou poder crescer aqui, ó. E olha lá, caraca, conseguimos crescer. Aê! Agora eu sou um filhotinho quase adulto. Ainda não completamente adulto. E olha só, chegou aqui a nossa galera. E eu acho que...
E olha só, parece que eles estão atacando o Giga. Tô mordendo ali o Giga, velho. Caraca, quase que o Giga deu uma mordida. Nossa, eu vou tomar uma água aqui. E tem um espinossauro de boaça. Manda amizade aqui pro espino. Ó, mandou amizade, beleza. Vamos tomar água aqui então. Aí, do lado do espino. Enquanto isso, a galera tá ameaçando ali o Giga. Loucura. Opa. Calma aí. Amigo espino. Calma. Beleza, não vai fazer nada, ele só cruzou. Aí, vamos ficar tomando água só pra encher. Depois a gente volta pra luta. Olha lá! Deram uma mordida nas costas do Giga, velho. Coitado. Vamos voltar aqui. E eu acho que tem uma carcassinha aqui que eu tinha visto. Ó, oh, tem uma carcassinha aqui mesmo. Beleza, vamos comer a carcaça. Aí depois a gente descansa. Mandei amizade aqui. Aí, pronto. Vamos comer aqui, ó. E aí deitar e descansar. Caraca! Minha nossa, a Blue acabou de eliminar ali o Mario. Eliminaram o Mario, velho. O Velociraptor. Vamos ver isso aí. Acho que é aqui, ó. Ó. Caraca. Coitado do Mario. E olha só, acabou de cruzar aqui dois espinossauros. Bonito aquele espino ali, ó. É um espino Dark e o outro Galaxy. Cruzou um Uta correndo. E bom, galera. Ih, vão querer atacar? Não, acho que não. Só cruzaram mesmo. Bom, vamos sair correndo aqui. Vamos se afastar agora, porque tá começando a ficar complicada a coisa. Tá cheio de Giga e espinossauro aqui na redondeza. E a gente também tá 0,62. Uma coisa muito boa. E tô vendo mais um Giga ali. Eu acho que é aquele mesmo Giga que estavam tentando lutar anteriormente. Bom, vamos subir aqui, ó. E tentar recuperar mais um pouquinho, porque eu tô ficando muito cansado. Aí, ó. Vamos dar uns gritos aqui. Qualquer coisa, a gente pode começar a explorar outro lugar, né? E agora eu notei uma coisa. Cadê a Delta? A Delta desapareceu. Ela é... Será que ela foi devorada? Eu tô sedento de fome aqui. Sério mesmo. Saca só. E já tô grandinho também. Tô 0,727. E acabamos de localizar um Tiranossauro Rex. E eu acho que a gente vai ter que lutar contra ele. Não tem muito o que fazer. Porque eu tô com muita fome. E aí, galera, é agora ou nunca? Eu vi um tiranossauro aqui assim, ó. Mãe e filha caçando aqui, ó. Infelizmente, a gente tá sem a Delta mesmo. Ela foi devorada. E o nosso super grupo desapareceu. Eita! Olha o tiranossauro! Caraca, tá agachadão ali, ó. Ah, ele tinha visto a gente. Já queria caçar. Vamos ver se a gente consegue pegá-lo. Aí, mandei uma ameaça. Ó, tá indo lá. Foi. Mordeu. Vamos lá também. Vamos, vamos. Bora, bora, bora. Aí, ó. Ih, mordi. Tá vindo aqui. Mandar já umas ameaças. Caraca, vai ser difícil a gente abater um Rex. Sério mesmo. Mas vamos dar umas mordidas aqui, né? De repente. Vamos ver. Ó, foi ali. Mordeu. Aí, beleza. Ou nós, ou nós. Vambora. Aí, ó. Aí, tô mordendo. Consegui, nossa, eu vou ficar cansado. Ai, socorro. Beleza, vou me afastar agora e dar uma deitadinha. Eu nem sei se a gente dá dano nesse Rex, sério mesmo. Eu ainda não tô completamente adulto. Acabamos de localizar aqui um filhote de tiranossauro. Ali ele, ó. Tá junto com o Rex ali. Vamos tentar pegar o filhote. Aí, ó, foi. Toma, aqui. Mordi, aí, beleza. Deu uma mordida aqui. Pega, pega, pega o filhote. Pega o filhote. Boy. Por isso que eles foram pra cima de nós. Ah, não tem o que fazer, galera. Sério, me desculpe. Me desculpe, mas eu tô com muita fome. Normalmente eu não ataco filhotes. Ó, mandou ali. Uma ameaça boa. Vamos lá, vamos lá. Ai, nossa. Calma, calma. Beleza, não posso correr à toa também. Tá, eu vou passar no meio desse Rex. Olha só, deitou ali o meliante, ó. Foi, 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 foi. Aí, girei. Ih, não vai dar, não. Não deu. Aí, ela tá indo. Vai lá, Blue. Boa.
Aí, vamos pegar. Mordeu. Aí, agora é nós. Vambora. Aí. Mordi. Ai, caraca, foi muito arriscado isso, sério. Foi muito arriscado. Mandar ameaça. Aí, pronto. Vamos se agachar aqui. A gente pode tentar fazer eles se morderem, né, também. Nossa, tadinho do filhote, sério. Eu tô atacando aqui com dor no coração, só pra avisar. Minha, passou muito perto isso. Aí, passei aqui. Opa, quase. A gente tá quase conseguindo derrubar. Eu acho que o filhote tá bem ferido. O bom seria flanquear. Não ficar no mesmo lugar. Ó, ela foi lá. Ok. Agora é nós. Vambora. Aí. Mordi. Aí, consegui acertar. Não! God, please, no! Não! Aí, mandei socorro. Deu, pronto. Nossa, tá vindo com muito ódio. Saí correndo. Caraca, galera, a gente ia conseguir derrotar. E a Blue, a nossa mãe, faleceu no ataque. Eu não acredito. Tá mandando ameaça ainda. Nossa. Agora já era, galera. E eu tô cansado ainda. Ó lá. Ó a carcaça do lado ali, ó. Não, vou ter que deixar, velho. Vou ter que procurar outra comida. Não! Bom, eu poderia ir ali tentar reivindicar, né? Mas eu tô cansado também. Nossa. Que derrota, galera. Bom, oh, o que é isso? Tem uma Oh! Um herreiro aqui! Oh, um herreira! Ai, me desculpa, herreira. Sério mesmo. Nossa, me desculpa, herreira. Eu mordi. Mordi o herreira. Mil perdões, herreira. Mil perdões. Mas eu tô com muita fome, garoto. Olha ele correndo ali. Oh, já era. Mordi. Aí, eliminei. Pronto. Vamos comer a carcaça dele. Aí, ó. Me desculpe, herreira, mas eu tava com muita fome. Caraca, a gente achou o herreira. Achamos o herreira e tive que caçar ele, coitado. E bom, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E principalmente, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, até mais e tchau. Fui!